Pergunta para o candidato Marcos da Costa. O candidato Saieg, seu opositor, um de seus opositores diz que sua proposta é continuista e que o seu perfil é limitado ao gerencial. Qual é a sua proposta final? Na verdade, há um projeto que se inicia em 2004 por um grupo político que entrou na ordem para revolucionar a ordem que conseguiu sanear as finanças da ordem, da base instrumental, profissionalizando a sua administração. E esse grupo político agora é encorpado por outros nomes, nomes que tradicionalmente eram de nossa oposição, e se apresenta, através da minha pessoa como candidato à presidência, nas eleições do dia 29 de novembro. Entendo que esse trabalho que foi feito, muito intenso, muito firme, é, em sanear as finanças e regularizar todo o processo administrativo da entidade, é algo que realmente eu fiz e talvez por isso o meu opositor Saeg destaque essa minha aptidão no que diz respeito à administração. Mas também fiz mais, trabalhei no, no Conselho de Prerrogativas, trabalhei nas câmaras Recusais do Tribunal de Ética, conheço a advocacia, sou advogado militante há 25 anos e ao lado dos meus companheiros. Uma vez que essa candidatura não é uma candidatura personalista. Ao lado dos meus companheiros eu me sinto bastante preparado para presidir a nossa entidade, a nossa gloriosa OB de São Paulo, eu ocupei a presença da ordem durante quatro meses. Fiz muito. Tive atividades diárias e intensas. E fui acusado, inclusive nesse período, de fazer uso da ah, máquina, sim. exatamente porque eu produzi demais. É, só como exemplo, em termos de prerrogativa, estive em Rio Claro promovendo o desagravo, estive é, em Assis, o primeiro desagravo da história de Assis. Estive diversas vezes na Corredoria, no Tribunal de Justiça, na Assembleia Legislativa. Enfim, trabalhei e trabalhei muito em prol da ordem da advocacia. Quero também dizer que nós temos, sim, projetos, propostas. Temos, por exemplo, o projeto de criação, aqui em São Paulo, do Conselho Estadual de Justiça, seguindo a linha do Conselho Nacional de Justiça, que foi, talvez, a grande revolução pela qual passou o Judiciário eh, nos últimos anos. Quero aproveitar e dar uma palavra sobre essas... É, essas declarações é, no meu adversário Toron. Primeiro, em relação ao que aconteceu esse pretenso crime é, ambiental dito pelo Toron. Há uma colônia de férias que foi em 95 cedido um terreno para a OB de São Paulo e até 97 foi construído um clube de campo nesse espaço. Esse Sim. clube de campo sofreu na época 97 por parte do Ministério Público, é, Ministério Público Estadual, é, uma crítica no que diz respeito à construção. Em 1998, essa questão passou por um termo de ajustamento de conduta, do qual participou a AB de São Paulo, participou o Ministério Público do Estado, participou os órgãos ambientais e aquele problema foi resolvido, não existe mais.